A chuva forte que caiu na tarde desta quinta-feira causou muitos estragos, principalmente aqui na Rua 12 de Outubro, no Parque Flamboyant, em Aparecida de Goiânia, onde muitas casas ficaram destruídas. Esse é um setor que tem muitas chacras, pequenas chacrinhas. E a gente vai mostrar para vocês a situação dessa aqui em especial. Olhando aqui, a gente já vê muitos móveis ali do lado de fora, sinal de que houve destruição e de que a água realmente entrou por aqui. Todo ano é isso aqui, ó. Agora de novo. Só que dessa vez aconteceu que a gente mais temia, inundou nessa casa, ó. Lá dentro tá entrando água tudinho. Vou perder minhas coisas. E a gente não sabe o que fazer. O Jefferson, a Sofia e a Michele são a família que moram aqui nessa casa. Jefferson, como é que foi a chuva aqui ontem à tarde? Muito forte, né? Obviamente muita água. A água do bairro todinha desce nessa rua aqui. E vocês já estão tão acostumados com isso que vocês fizeram isso aqui no chão? O que, que é isso aqui? Foi ideia sua? É, esse aqui é um dispositivo para coletar e desviar água para não entrar na garagem, mas é para coletar um volume pequeno de água, né? Não como não, ontem. Não comporta, né? Não chega nem perto a estrutura que deve ter aqui na rua para coletar essa água. Vamos mostrar aqui dentro como é que ficou a situação? Cuidado, viu, Jota? Porque aqui está escorregando um pouquinho. Se o Jota consegue descer aqui, a gente percebe que o piso tá manchado porque foi barro demais aqui, né? Vamos entrando. Muita lama, muito barro. A água entrou com muita força, entrou por aquela porta da sala. Parecia um rio aqui, na verdade. Parecia um rio, levou tudo, brinquedos dos meus filhos que estavam aqui. A água subiu até essa altura aqui, mais ou menos, vai dar cerca de 40, 50 centímetros. Mostra aí de novo pra gente onde é que a água chegou. Nesse nível aqui, ó. Dá pra ver que ainda tá molhado, né? Dá pra ver que tá molhado. E aí ela desceu com tanta força que a gente precisou abrir esses dois buracos aqui, né, na parede, pra água escoar, porque só essa portinha aqui não estava comportando. A água subiu até essa altura, então os armários, as panelas todas estão molhadas, estão cheias de barro. É, os móveis de madeira também estragaram, tá tudo comprometido. E a situação mais difícil aqui, me empresta seu microfone, eu vou passar pra Sofia, já que todo mundo é uma família aqui. A Sofia, essa princesa, tá fazendo 11 aninhos de idade hoje. Como é que vai ser o aniversário, Sofia? Eu esperava outra coisa, né? Porque todo ano eu saio pra comemorar com a minha mãe e com o meu pai, às vezes com minha avó e com meu avô, e dessa vez eu vou passar o dia arrumando a casa. Você ficou bem triste ontem, né? É. E agora? Esperar, né? É, agora eu vou ver com a minha mãe se ela vai deixar a gente sair. Porque se não deixar, a gente vai ter que ficar aqui arrumando a casa. O pior é que isso foi a condição de...